Você já ouviu falar que um projeto recebeu verba boa? O que vem a ser isso? Fica comigo! Antes de ir para o assunto de hoje, eu quero pedir para você se inscrever no canal e habilitar as notificações no sininho para receber todas as nossas atualizações. E para receber conteúdos exclusivos, torne-se membro do canal. Todo projeto inscrito em leis de incentivo, no momento da captação de recursos, está em busca de impostos das empresas. São os impostos o que as empresas investem em projetos culturais e às vezes até esportivos. No caso da Lei Federal de Incentivo à Cultura, o produtor cultural, proponente do projeto, vai oferecer às empresas de lucro real a possibilidade de abater o imposto de renda devido. No caso de uma lei estadual, o produtor cultural proponente do projeto vai oferecer à empresa a possibilidade de abater o seu ICMS, o ICMS que ela deve paga todo mês. E no caso de uma lei municipal, o proponente responsável pelo projeto vai oferecer ao patrocinador a possibilidade de lhe abater ISS ou IPTU. Mas muitas empresas patrocinadoras podem se interessar por projetos e não ter necessariamente impostos para usar nesse investimento. Elas estão em busca de um outro retorno que não somente o financeiro para a sua empresa. Há empresas patrocinadoras que não querem usar parte de seus impostos para investir em cultura, mas podem e querem investir diretamente usando suas verbas próprias de seu orçamento nessas ideias. Há empresas que reservam parte de suas verbas de marketing ou mesmo colocam em seu orçamento uma verba anual para incentivar projetos culturais, sociais, esportivos, educacionais. A essa verba reservada e direta, independente de leis de incentivo, os captadores de recursos começaram a chamar de verba boa ou dinheiro bom. Se olharmos exclusivamente para o nome verba boa, deduzimos que é uma verba positiva, uma verba que a empresa separa e não está preocupada com o abatimento de imposto. A empresa que usa uma verba boa para incentivar a cultura, a educação e o esporte no Brasil é uma empresa que com certeza tem um foco no desenvolvimento social e não só nos seus lucros financeiros. É isso. Se gostou da informação, dá um like para eu saber que você gostou mesmo. Compartilha com quem precisa. Isso ajuda o canal e a gente a saber o que é mais relevante para você. A gente se vê!